Ah, que desgraçado, mano. Tem um elevador, foda-se. Tem mais 600 níveis no elevador. Dá uma explorada aqui, né? Não dá nem um segundo a parada sai daí. Eu tô com uma régua grande desses caras aqui, brother. Eita, que isso, brother? Esse jogo é louco, hein? Ah, saí naquela parte. Aqui já deve ser cartão 5, né? Deve ter uns 15 cartão. Tô dizendo pra você que deve ter uns... pelo menos uns 5 ou 6, 7 cartão. Improvável. Bem provável. O negócio é ficar testando, mano. Será que abre com o outro? Não sei. Não tem sentido, né, mano? Não tem sentido. Pra cá não abre. Tá. Cara, que vê de longe, hein, velho. Os caras que vê de longe, eu fico o pé da vida, hein. Não abre nem a pau. Que raiva. Será que não tem um cartão que abre isso aí? Infelizmente não, né? Que saco. Não dá pra entrar em nenhum canto. O que eu faço então? Elevador, né? Tá, estamos... vamos pro basement aqui. Dá pra descer? Não dá pra descer. Ele não desce. Ele só sobe. Ai, fodeu. Ele só sobe, ó. Quebrou as pernas do nego, né? Infinito, né? Infinito de pessoas.
infinito. Isso é bom. Cartão 5, ótimo. Caraca, que agonia, brother. Meu Deus, tá de brincadeira, hein? É a brincadeira suprema. Não abriu. O chão abriu. Existe isso? Não existe. Sleepy. Tá, né? Boa, viu? O cara que não morre, o cara que não morre. Ah! Foi de brincadeira, hein, mano. Olha um cara aqui. Salvo. Você tem que ter uma bússola para passar pelo deserto. Tá. Tá dizendo? Quero ver eu passar por aqui, velho. Negócio de bússola. O negócio é passar aqui nos titãs aqui. Caraca, que lugar grande, velho. Onde é que eu tô? Esse quebra, né? Que agora tudo quebra. Nada. Deixa eu dar um load ali. Que eu tô com umas coisas ainda aqui. Tá. O segredo desses caras é não deixar ele bater em você. Não precisa. Beleza. Tem elevador em todo canto agora, velho. Eu não tenho cartão pra nada. Que é aquele elevador lá do mal. Ele só sobe. Não quero não. Ah. Não desce, velho. Dá uma agonia.
comprado, viu, velho, aqui nesse jogo. Que eu já peguei, né? Já. O carinha. Peraí, deixa eu voltar pra cá. Que não dá certo. Tem esse outro elevador, esse aqui é elevador ou não? Ali é, ó. Puta que... Que raiva, brother, que raiva. Esse jogo aqui é tiltante, hein, mano. É bom, um Dark Souls, né? Dark Souls. Metal Souls. Então eu tava lá em cima, certo? Esse daqui só desce, olha que lindo. Ele só desce esse daqui. Os caras já estão me atacando já. Normal. Todo mundo sabe que invadir a base, né? Cara, eu sei que tem muita coisa interessante aqui nesse game, mas... Desculpa aí, abrir buraco no chão, né? Não me atrai muito. Ah! Onde vim parar? Vim parar aqui nesse canto legal. Caraca, não abre, não abre, mano. Que agonia quando não abre. Vou louco, hein, quando não abre. Não abre também. É loucura. Abriu. Abriu. Resgatado. O Ditch vai levar você ao edifício número 3. Ah. Ou seja, eu tenho que ir pela água ali, né? Mas aí não dá pra ir pela água, porque senão eu vou morrer. Eu tenho que ter algum equipamento de mergulho, alguma coisa assim. Provável. Tá. Vamos descer mais um pouco aqui. Os caras já sabem que eu tô aqui já. Agora é tradição. Mata os caras, bro. E agora vamos para o último nível. Agora só Deus salva. Que é o nível que você tem que bater nas paredes tudo aqui. E pode ter passagem secreta em todo canto. Ih.
aquele boss ali foi muito ridículo. O último boss. Que agonia, hein? Só de lembrar já... Eita porra! Tem gás aqui, brother! Ó, oh, aumentei o nível! Aí sim, ainda recuperei HP, mano. Cara, que sorte, hein, velho. Que sorte, mano. Na boa. Vamos lá. Nível 4, hein? Oh, aí sim. O verdadeiro agente. Deixa eu testar, né? Nunca se sabe quando a parede quebra. Nunca se sabe. Ah, meu pai, olha só. Tô vontade de quebrar na mão. Que é o One Punch Man. É, aí é legal por quê? Porque você tem que ficar testando os cartão. Abre. Não abre nem a pau. Cara, esse negócio de tirar a máscara pra botar o cartão é trollagem demais, hein? Ih, ó, o cientista! Você foi pego numa armadilha. Na verdade, nós... É fake. Nós confinamos o doutor, não sei aonde. Vou pegar você, Foxhound. Cara, diga que eu salvei. Salvei. Oh! Que loucura, véi. Que loucura foi essa aqui, brother? Ok. Ih, o cara virou. O cara é gente boa mesmo, viu? Vai salvar o cara, vira logo pó. Opa. Cartãozinho 6, é? Aí, boa. Cartãozinho 6. Cartãozinho 6 é bom, hein? Eu gosto. Agora eu ri do cara, ó. O cara foi inventado de ser fake pra mim. Ah, moral dele. Não tem como desintoxicar essa sala aqui, não. Porra, boss! Eu sou... Eita, mano. O cara do fogo. Eu vou queimar você, a víbora. Aí, fodeu. Queima viva aí pra tu ver. Ai, meu Deus. Opa, já achei o canto, hein? Tem que ir pelo cantinho aqui, ó. Esse daqui é um troll, hein? Caramba. Não bata não, fi. Acabou. Fudeu. Ah, pera aí que eu vou dar até um load aqui. Caraca, ele dá um load, ó. Dá um load aqui. Porque aqui eu mato o cara na boa, não precisa nem lutar não. Dá uma de bichão. Cara do fogo, né? Bichão do fogo. Não. Olha o bichão do fogo aí, ó. Ai, quando o boss é fácil é bom, hein?
Beleza, vamos lá. Ui, elevador que sobe. O elevador que sobe. Deixa eu voltar nessa sala aqui, porque teve muitas. Muitos locais, né, que eu não abri. Legal, matei um boss, hein? Bom. Deixa eu salvar aqui só pra falar com esse cara de novo. Esse cara aqui é trap, mano. Eles confinaram o Dr. Petrovic no segundo andar. Tá, beleza. Ui. Tá, né? Esse lugar aqui não abria. Não é com 6, não é com 5, não é com 4. Como é que é, então? É com 1. Que troll, velho. Salvo, meu chapa. Eu acho que nem preciso mais salvar ninguém, porque, né, eu tô nível máximo aqui. Tem esses caminhos todos aqui. Eu vim daqui, né? Uma coisa aqui. Tem coisa aqui. Opa, deixa eu salvar, que eu tenho medo de ter um buraco aqui. Show, cara. HP tava precisando, hein, velho. Rachel. Estamos avançando bem, velho. Legal. Acho que eu vou separar esse gameplay por bosses, né? Não sabia que tinha vários bosses. Não, separo por boss. Beleza, acho que já foi, né? Um bocado. 7. Dá pra pegar um, acho que deve pegar uns 12 agora que eu tô nível 4. Mais um. Doze é o limite. Beleza, eu vou me curar e vou pegar mais um, porque aqui a gente fica full, né, brother? Aqui é 100%. Quando aproveita, 100% aqui as coisas. Show, vamos embora.
Beleza, tô com o cartão 6 e o 5 também. Isso é muito bom. Eu vou dar uma volta aqui no andar de cima. Tem que limpar andar por andar. Tem que lembrar, né? Lembrando que um desce e outro sobe. Isso aqui é chato, hein? Agora eu devo... Ai, cara. Eu devo abrir a maioria das águas aqui. Show. É impossível abrir esse daqui, ó. Esse aqui é o cartão nível 35. Ué, nível 2. Olha ali, o que é que teria? É uma chave pra abrir... Abrir cerveja, né? Até só pode. Que é o Big Boss. It was jamming, but okay, now over. Tava dando ruim, mas agora acabou. Que é isso que eu peguei? Antena. Ah, acho que é pra consertar a comunicação. Tava bugado, entendi. Big Boss agora consegue falar comigo. Se não me engano, a Big Boss, eu acho que é uma mulher, na real. Se eu não me engano, é uma mulher. E ela... Eu posso estar falando besteira, tá? Então pesquise na Google. Mas eu lembro que ela era um... Metal Gear 3, ela é tipo uma mulher, que ela é tipo o mestre dele, né? Ela é a mestre do Snake. Opa, cartão 6 abriu aqui, hein? Opa, cuidado com a lâmina de barbear aqui. Lanterna, né? Light, legal. Tá pegando coisa, hein? Isso é bom. Pegar coisa é bom. Tá, aí aqui tem essa passagem pra direita, que eu não sei se é legal. Não. Que elevador, é que o elevador que somente sobe, né? Que somente desce. Tem aqui a água, que eu não fui ainda. E tem aqui também, peraí. Tá acabando é bala, velho. Tô de bala. Aqui acho que eu já fui, o cara falou que... É, só vi um cara aqui. É. Aqui não, deve ser pra esquerda ali. Tem que pensar. Segura um segundo aí. Por aqui. Acho que era pra ter ido por ali, ó. Burro. Pra cá. De cair numa armadilha. Tá, deixa eu ver aqui como é que tá essa minha bala aqui. 18. Aumentou o espaço, né? Legal. Vou voltar aqui e pegar mais. 20. Acho que é o máximo. Tava com 15, peguei mais 3. Mais 3 dá 20, que é o limite. Vamos ver. 20 é o limite novo aqui dessas armas mais fortes. Tá, tem essa sala superior agora. Ver se eu consigo chegar lá. Não dá pra entrar aqui. É, realmente, aqui é um cartão maior, hein? Bizarro. Pera aí. Ih. Deixa eu voltar por aqui. Pô, porque as portas que a gente foi podia estar abertas já, né? Seria mais legal. Porque aí você já se ligava de que... Nossa, tava com um negócio aqui atrás. Só a luz, ó. Opa, calma. Calma aí.